E aí galera, eu sou o Felipe, o Jonas Magrão ali. Pera aí, deixa eu dar um zoom aqui. Aí. Tudo ok, O galera? Jonas Magrão e o nosso cantor, apresentador Valdecir Fernando de Oliveira Pereira, mora no Eldorado, vai se mudar pro Bela Vista, numa casa perto do Cristo Rei. Ele vai cantar a música. Agora eu me esqueci o nome da música. Napolitana. Hã? Napolitana. A Napolitana. Aliás, vamos lá. Deixa eu só ver se tá bom aqui. Afinando as cordas, né? Aí é Show de bola. show de bola. Ih, o Olívia vai dar risada, eu não tenho cara tocar sem dar risada olhando. Você tem que olhar pra câmera pra ficar bom. Apaga, pode apagar, pode apagar. Ah, eu não quero falar tudo novo, ó. Não precisa falar, eu mesmo falo. Então vai, Não dá? Tem o Rafinha lá. vai. Vai. Aí galera, vou cantar a música napolitana pra vocês agora. Show de bola. Isso é tão GTA. Ai, que merda. Eu gravo sozinho isso daí, gente. Agora que eu tô me aguentando pra não dar Vai. risada, meu. Eu também, vai. Não, também apaga e vamos começar de novo. Vai, Amém, apaga ali e começa de novo. Para, cara.